Família, atualização do caso da invasão da minha conta IT. Saiu resposta da contestação hoje e eu vou te contar tudo nesse vídeo. Para quem está chegando agora, eu vou fazer um breve resumo. No dia 31 de agosto, invadiram a minha conta IT, que é uma conta de pagamento do Itaú. O invasor realizou duas transações. Uma transação com o saldo que tinha na conta, com o valor de R$ 1.000, e uma outra transação com o limite do cartão de crédito que estava cadastrado lá na conta IT. Essa transação também foi de R$ 1.000 e foi gerado mais uma taxa de R$ 34,90, que é a taxa que o IT cobra para transferências via cartão de crédito, o que totalizou um prejuízo de R$ 2.034,90. Naquele dia, quando eu tentei acessar minha conta, eu percebi que a senha havia sido trocada, porque a senha que eu entrava de costume não estava indo. Então eu fui lá, fiz a recuperação da senha e assim que eu consegui acessar a conta, eu percebi o que havia acontecido e imediatamente eu entrei em contato com o IT. Já em contato com o IT, eles me informaram que a transação realizada com cartão de crédito, eu deveria fazer a contestação diretamente com o Itaú, que é o emissor do cartão de crédito. Já a transação realizada com saldo na conta, eles abriram a contestação e me pediram 5 dias úteis. Então assim eu fiz, eu entrei em contato com o Itaú para realizar a contestação das duas transações, que é o valor de R$ 1.000 e da taxa de R$ 34,90. O Itaú também abriu a contestação e me pediu também 5 dias úteis. Com 2 dias úteis, o Itaú já havia estornado a compra, já mostrava lá no saldo do cartão que eles haviam estornado a compra. Então eu fiquei aguardando só a resposta do IT referente à transação Pix, que foi também no valor de R$ 1.000. Hoje fez 5 dias, eu entrei em contato com o IT para saber se havia alguma resposta, né, sobre a minha contestação, e para minha surpresa, a atendente falou que a equipe técnica do IT havia analisado a transação e que decidiram por não estornar a transferência, porque, segundo eles, a transação foi autenticada por uma biometria facial idêntica à minha biometria de quando eu abri a conta. Eu não sei como foi isso. Essa foi a resposta que eles me deram. E também que eles analisaram os meus extratos e que havia transferência para esse tal de Rubens em uma outra ocasião, que eu já havia feito transferência para esses mesmos dados em uma outra ocasião e que eu não contestei, o que é totalmente mentira. Eu nunca realizei transferência nenhuma para esse tal de Rubens, não faço a mínima ideia de quem seja. Eles inventaram isso simplesmente para não devolver, mas não tem problema. Eu já acionei a advogada, já estou encaminhando todas as provas, todos os status da minha conta, todos os status que eu consegui pegar lá da minha conta IT. Já estou encaminhando também as conversas. Eu não vou mostrar aqui porque já virou caso de justiça, então eu não vou mostrar por enquanto, eu não vou mostrar a conversa que a atendente me falou hoje, mas eu já estou encaminhando tudo para minha advogada para que a gente possa resolver isso lá na justiça, né? Já que eles não quiseram resolver de forma pacífica, então infelizmente eu terei que recorrer à justiça para que os meus direitos sejam garantidos. Olha só, depois que eu postei esse vídeo aqui no canal relatando a invasão da minha conta, várias outras pessoas entraram em contato comigo através do Instagram falando que também tiveram a conta invadida, inclusive uma pessoa aqui da minha própria cidade diz que teve a conta invadida e que perdeu R$ 6.000 e o banco IT também não quer devolver. Teve outra pessoa também, outro inscrito, que me chamou no Instagram, falou também que perdeu R$ 6.500. O cara fez, acho que foi 45 transações de 100, 200 e R$ 300, tudo de um dia para a noite. Como é que uma pessoa entra em uma conta, realiza 45 PIX e a conta não é bloqueada, os caras não fizeram nada? O rapaz perdeu R$ 6.500. Quando ele entrou em contato com o IT também se recusou a devolver. Ele inclusive já estava até conformado, achando que ia perder o dinheiro. Eu falei com ele: não, rapaz, não perca seu dinheiro não. Acione a justiça, porque é direito do banco garantir a integridade da sua conta. Não existe isso de você ter a sua conta invadida e o banco não querer devolver. Está errado, eles têm que devolver sim. E eu estou trazendo esse relato aqui para vocês, para que vocês também fiquem ligados. Se vocês tiverem alguma invasão de conta e o banco se recusar a devolver, entrem na justiça, porque é direito seu ter os seus dados preservados. Se a sua conta foi invadida, se você não forneceu o acesso a ninguém e a sua conta foi invadida e
lhe causou algum prejuízo, é dever do banco te ressarcir. Então, meu caso vai entrar na justiça, eu já estou reunindo todas as provas, vou mandar para minha advogada. Inclusive, eu quero agradecer aos muitos advogados que entraram em contato comigo através do Instagram, se oferecendo para me ajudar também. Muito obrigado. Eu já tenho uma advogada que sempre cuida dessas coisas para mim, então por isso eu já vou encaminhar. É ela que vai encaminhar com o processo lá contra o IT do Itaú. Mas se você também teve algum problema, se você está passando por essa situação, acione a justiça. Não perca, porque é direito seu. O banco tem sim, ele é sim obrigado a devolver valores retirados da sua conta indevidamente. Se você quiser acompanhar mais desse caso, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Me sigam lá no Instagram também, que eu estou sempre atualizando, tanto aqui no canal quanto lá no Instagram. Então, infelizmente, é isso, família. Eles não quiseram resolver pacificamente, então vamos resolver na justiça. Se você também está passando por essa situação, não deixe barato. Registre o BO. Eu também registrei o boletim de ocorrência, que eu mostrei até lá no outro vídeo. O boletim de ocorrência foi aprovado pelo delegado titular. Vai ser encaminhado também junto com as provas. Então, se você também está passando por essa situação, não deixe barato. Procure a justiça, porque é direito seu e você tem que preservar os seus direitos, beleza? Forte abraço, fiquem com Deus. Se vocês quiserem continuar acompanhando esse caso, não se esqueça de se inscrever no canal aqui e ativar o sininho, porque assim que tiver mais novidades, eu trarei aqui para vocês, beleza? Forte abraço, fiquem com Deus e falou. Tchau.